Para quem critica essas construções que são feitas com areia da praia, bingo! Castelo Garcia Dávila também foi feito com areia da praia. Olha só, uma conchinha. Esse tipo de lugar que aparece aquelas fotos que tem uma alma atrás. E é isso, gente. Estamos chegando ao fim da nossa caminhada hoje. Hoje é um domingo. Tiramos o dia para vir aqui para mostrar para vocês um pouquinho deste pedacinho de terra da Bahia chamada Praia do Forte. Esse é o Castelo Garcia Dávila. Espero que vocês tenham curtido, que vocês venham se vocês puderem. Para quem gosta de arqueologia, é bem bacana. Eu acho que eu estou fora de foco e eu quase escorrego aqui nessa rede de contenção. Enfim, e é isso. Hoje nós fomos a comer a pousada, visitamos a vila dos pescadores e também visitamos aqui. Tudo isso é em uma tarde. Se vocês vierem um fim de semana, dá para ver muito mais. Dá para ir na praia, dá para ir no Projeto Ptamar. Dá pra... enfim, dá pra várias coisas, eu acho. E aqui tem a reserva de Sapiranga, se vocês puderem conhecer também. Se não me engano, tem algumas trilhas nessa reserva. E é bem interessante vocês conhecerem. Se vocês puderem pagar um pra ser guiado, é bem legal. Enfim, é algo que fica pertinho de Salvador, 80 km de Salvador. Não é tão caro pra vocês, é bem acessível. E eu super recomendo. Não percam. Mais novidades em breve no canal. E chegamos ao fim aqui nesse direto da estrada, visitando o Castelo Garcia Dávila. Foi mais ou menos 5h30 da tarde. Se você puder chegar um pouquinho mais cedo para não acontecer como a gente que estávamos gravando e fomos expulsos, aconselho vocês a chegarem. Mas é isso. Sabendo que funciona até 5h30, eu acho que dá para fazer o percurso todo bem tranquilo em uma hora e meia. E então é isso. Agora vamos para onde, Emily? Acho que a gente vai comer um café, comer alguma coisa, ok? Tchau, tchau, boa tarde. Então, não percam no próximo vlog. Deixa eu tentar aqui. Ah, não vamos no pôr do sol. Ok, não, nós não vamos tomar o café agora, nós vamos no pôr do sol. Tá certo? Então não percam no próximo vlog o pôr do sol. Tchau, tchau. Várias placas, ao invés de dente, elas vão ter essas placas na parte da maxila. Isso é um dente de baleia, então. Isso, exatamente.